Epá, eu quero já ir embora. Vamos embora, quero ir para casa. Eu quero ir para casa. Eu quero ir para casa. Aí, mais à frente um bocadinho. Aí não há problema nenhum. Não é aí. Não, é mais à frente. Tá bom, é aí. Ei, excelente. Sónia Araújo, põe os olhinhos. Aqui. Agora. Aí. Oh. Excelente. Essa peste é roda. Excelente. Ei, rapaz. Estás a ver? Eu queria fazer como o mãe. Mas não pode. Um gajo quer fazer, como quem sabe, pronto. Dá nisso. O gajo não sabe, pronto. Vai, caralho. Eu não consigo fazer como tu, pá. Nem como eu. Dá uma entrevista aqui, diz. Conta qualquer. Foi a passagem possível.